Bom dia. Omagyanati mirandhasya gyananjana shalakaya chakshurmilitanjena tasmai sri gurave namah mukham karoti vachalam pangulanghayate girim jadkripatamaham bande Sri Guru Dinatara Guruve Gaurachandraya Radhikaya Tadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Narayanam Namaskrityam Narachaivo Narottama Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayamudhiraye Shiro Sanatana Bhattara Gunat Sri Jiva Gopalabhata Dasara Gunat Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Ramo, Ramo, Hare, Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. No capítulo 9, verso 22. Ou 3. É 22. Ananyaschintayanto manje jana pariupassate Tesham Nityabhyuktanam Yogakshemam Vahamyaham. Tradução: Mas aqueles que me adoram com devoção, meditando em minha forma transcendental, para eles eu trago o que lhes falta e preservo o que eles têm. Significado: Uma pessoa que é incapaz de viver um momento sem a consciência de Krishna não pode fazer nada além de pensar em Krishna 24 horas, ocupando-se em serviço devocional, ouvindo, cantando, lembrando, oferecendo preces, adorando, servindo aos pés de lótus, prestando outros serviços, cultivando amizade e se rendendo completamente ao Senhor. Tais atividades são todas auspiciosas e plenas de potências espirituais. Na verdade, elas fazem o devoto perfeito em autorrealização. Então, seu único desejo é obter a associação da Suprema Personalidade de Deus. Isto se chama yoga. Pela misericórdia do Senhor, tal devoto nunca retorna a esta condição de vida material. Ksema se refere à proteção misericordiosa do Senhor. O Senhor ajuda o devoto a atingir a consciência de Krishna através de yoga. E, quando ele se torna plenamente consciente de Krishna,
O Senhor o protege de cair numa condição de vida miserável. Se alguém tem essa fé, adora Cristo, devoção exclusiva, Cristo está prometendo aqui que vai proteger tal pessoa, toda a situação. Se a gente depender da gente ou de outros, não vai adiantar nada, porque vai vir de acordo com o karma. Fruto do karma que a gente já fez em outras vidas. Não depende só da gente. Mas depender de Cristo é garantido. É para isso é necessário fé e rendição. Depender de Cristo é sempre melhor em todos os sentidos. Você vê o tanto de gente põe fé no próprio poder pessoal, na própria família, no próprio emprego, no próprio patrão, no próprio amigo, hoje em dia no próprio cachorro, gato, qualquer coisa. Aí não põe confiança em Deus. O final, sempre eles se sentem desolados. Primeiro, porque essas coisas não podem satisfazer a alma. Segundo, que elas são falhas. O ser humano é falho. Então, uma hora, alguma coisa dessa vai falhar. Agora ou depois vai falhar. Aí Deus jamais falha. Todo mundo que dependeu de Deus até hoje, ninguém arrependeu. Todo mundo que dependeu de outros até hoje, todo mundo arrependeu em algum momento da vida. O então, melhor é fazer o que esse verso próprio Cristo está falando aqui, adorar ele com devoção exclusiva. Como a forma transcendental, na forma dele, não em qualquer concepção impessoal, mas na forma dele. Fazendo isso, Krishna protege. Deus protege toda a situação. Significa que a pessoa vai ficar parada, né? Dependendo do céu. Vai fazer as atividades, mas dependendo de Krishna, no final das contas. Ou seja, sem apego pela atividade. Apegado à atividade que falou aqui, Bhakti, escutar, recitar oração, adorar, servir os pés do Alto Senhor, render serviço. Todas essas atividades. Ficar apegado a essas atividades. Aí sim pode começar a ser devoto, Bhakta. Isso é que é a consciência de Krishna. Consciência de Krishna não é só cantar Hare Krishna e viver a vida normal, não. É igual hoje em dia, estava vendo porcentagem de religiões no Brasil. Pessoas que se dizem católica, alguns anos atrás, era 86%. Praticantes, era menos da metade. Ou seja, só de nascimento. A gente vê no vaishnavismo a mesma coisa. Se diz Vaishnava, canta Hare Krishna, vamos supor, tem 1.000. Que pratica, vai ter o quê? 100. Então, significa que é nada. Consciência de Krishna na prática, demonstrar na prática. Qual que é a prática? Apego a Krishna, depender de Krishna.
Consciência de Krishna apegado a coisas materiais, dependendo de pessoas materiais, apegado a coisas materiais, pessoas materiais, animais materiais, não é consciência de Krishna, é consciência de Maya. Então isso tem que ser demonstrado na prática. Seguir as regras e regulações e internamente desenvolver apego só para Deus. Em primeiro lugar, isso. Aí sim. A gente é praticante. Pode ser falado que a gente é praticante. Ao contrário, não. Só externo não vai dar isso que a gente está buscando, que é interno. Não vai satisfazer. Pode aparecer para os outros alguma coisa, mas internamente não vai satisfazer e depois de um tempo vai ver, vai sentir aquele vazio. E aí é que muita gente larga e acha, vai procurar outras coisas. Ou então fica tentando cobrir aquele vazio com a aparência. Isso não é Bhakti. Bhakti vai satisfazer o eu interior e conecta a alma com Deus. Isso é real. Alguém pratica Bhakti, a realidade vai vir, daí vai ver que a alma está conectando com Deus. E o resultado disso é o quê? Paz interior. Felicidade interior vai vir. Desejo desfrutar de objetos sensoriais, que é o prazer, é inferior a essa felicidade espiritual, vai sendo abandonado gradualmente. É isso é consciência de Cristo. Olha o São Prabhupada falou aqui. Isso não vai vir rápido, mas se a pessoa tiver fé firme, determinação, for honesta e sincera e praticar no dia a dia, seguindo todo esse processo, ela vai conseguir. Gradualmente vai conseguir. Alguém? Prabu, uma pergunta. Aula passada, a gente falou, o senhor falou que Krishna tira tudo do devoto, né? Até mesmo família, para o devoto adorar ele com exclusividade, né? Ele quer amor exclusivo. E aqui mostra que ele protege e preserva o que o devoto tem. Exato, é. Protege o que ele tem. O que que você acha que é a fortuna do devoto? Qual que é? Ah, a espiritualidade, o amor por Krishna, a devoção. Principalmente isso. Principalmente isso. Se Krishna quiser fazer, ver se tem alguma falha na rendição, pode ser que ele tira. E o devoto se torna ainda mais rendido. Ele vê que não tem necessidade, ou se ele vê que o devoto já está rendido, não precisa dessa ajuda dele, vamos falar assim, então ele protege o que ele tem para viver, para não passar dificuldade. Depende de Krishna. O que ele fizer vai ser bom para o devoto. Krishna é afetuoso com todos, mas principalmente com os bhaktas, os devotos. Então, o que ele fizer vai ser bom. E o devoto vai entender isso com a misericórdia de Cristo. Entendi, então. Ele faz o devoto cada vez mais ter apreço, né? Devoção por ele, né? Por isso que ele Sempre, protege, né? A devoção. sempre, sempre. Entendi. E vai sempre agir em favor do devoto. Na verdade, Deus age em favor a todo mundo. Até quando aparentemente é maldição, na verdade é misericórdia. Mas ele tem afeição especial com os bhaktas. Igual a gente canta todo dia na canção, quando a gente oferece boga no altar, Bhaja Bhakata Vatsala Sri Gaura Hari, Bhaja Bhakata Vatsala Sri Gaura Hari. Bhaja quer dizer adore. Bhakta Vatsala significa aquele que tem amor maternal e paternal pelos bhaktas.
E quem que é esse? Sri Gaurahari Chaitanya Mahaprabhu. Depois fala Sri Gaurahari Sohi Gostabihari Nanda Jasumati Chitahari Bhajabhakatavatsala Sri Gaurahari. Segunda parte fala, ó, esse mesmo Gaurahari é ninguém menos do que o filho de Nanda e Yashoda. Bhagavan Sri Krishna Chana. Então eu adoro esse Bhakta Vatsala, aquele que tem amor maternal pelos Bhaktas, pelos devotos. Krishna está falando isso aqui nesse verso. Ó. Aquele que sempre tem exclusiva devoção a mim. Eu protejo ele em todas as situações. Essa é a promessa de Cristo. Se alguém tem fé nisso, ele vai ver. E isso, na verdade, não tem nenhuma verdade além dessas palavras de Cristo. No mundo, a gente pode achar que uma coisa é verdade ou não, tem dúvida. E quando a gente vai ver, a gente vai ver que, na verdade, não podia ter sido 100%. Vai, uma hora vai sentir arrependido. Mas essas palavras, jamais. Em várias e várias situações. Gurudev foi exemplo, e até devoto praticante já tem vários exemplos disso também. Esse dia estava ouvindo Gurudev uma vez, estava. Gurudev fez mais de 10 operações no coração, e tinha um problema no coração e teve que fazer várias cirurgias. Uma vez o devoto deu 5 mil rupias para ele. E aí ele estava no templo, veio para o diário do templo, falou: Ó, a deidade está com a roupa velha, acho que seria bom comprar uma roupa nova. A roupa já não está muito boa. O Gurudev pegou aquele dinheiro que era para ele e logo deu para o diário para comprar a deidade, a roupa para Krishna. E aí o servente falou, não, não, fica esse dinheiro, é para te ajudar no seu, na sua saúde, é importante. O Gurudeva falou, não, primeiro Krishna. A gente serve Krishna, Krishna promete no Gita, tudo vai vir, então não preocupa com isso. Ele foi e deu o dinheiro para comprar roupa da deidade. De noite, quando ele estava no Harikata, dando aula, veio um senhor de outro lugar. Sentou, no final ele veio, falou, eu quero te dar uma doação, tome esse dinheiro. Quando ele viu, os mesmos 5 mil rupias. Aí Gurudeva viu, quando o senhor foi embora, ele pediu para o servente ir ver quem que era aquele senhor. Quando ele foi na escada, a pessoa tinha sumido, desaparecido. O próprio Krishna foi lá. E essas situações acontecem várias e várias vezes, a gente tem vários e vários exemplos. Esse verso é sempre verdade. Existe na prática no Gita de Gurudeva, nós vamos ler depois. Tem um outro exemplo do Brahmana que duvidou dessa parte. Krishna carregou alimento até na casa dele. E isso até praticante. No caso do Brahmana, ele era praticante. Se ele fosse perfeito, ele não tinha duvidado. Ele era praticante, mas era simples de coração e honesto. Ainda assim, Krishna foi lá. Então, até na vida de praticante, a gente tem. E tudo que Krishna fala é verdade. Se a nossa mente pensa uma coisa, não vai ser verdade, 100%. A palavra de Krishna é sempre verdade. Para isso é necessário fé, né? Fé é fundamental. E para essa fé fortalecer, é necessário associar com o devoto, quem tem essa fé. Do contrário, a associação mundana, ela apaga a pouca fé que tem. Então, para isso, Sadhu Sangha, associação com devoto é essencial.
e procurar ler qualquer assunto, seja mundano ou espiritual, sempre associado com coisas divinas. E se a pessoa vê, lê o Gita, vai ver coisas do mundo, associa com coisas ateístas, satanistas, que não tem nenhuma conexão com Deus, ela vai acabar virando aquilo. A gente vê isso muito até na nossa religião. Ler sobre a alma, quando vai para o mundo, tem ideias ateístas. Como é que pode isso? Vai ajudar em nada, vai só atrapalhar. Então, tudo está relacionado com Deus. A gente leu aqui, tudo é energia de Deus. A gente não pode tirar nada disso. Extrair tudo de Deus significa negar Deus. Nada nesse mundo é separado de Deus. Tudo é energia de Deus. Mundo material, universo material, energia externa. A gente, a alma, é energia marginal. E o mundo transcendental é energia interna de Cristo. Tudo é energia de Deus. Então, se alguém sabe disso, vai desassociar de qualquer ideia que não esteja esse entendimento. Do contrário, vai ficar fraco. A gente vê muita gente fraca por causa disso. Não consegue progredir. Para isso é necessário sempre se manter em coisas divinas. Aí sim a gente pode ficar puro. Sempre pensando em coisas divinas, conectado com Deus, lendo a Escritura, recitando, olhando o mundo conectado com Deus. Isso purifica o nosso ser. A gente pode entrar no real caminho que leva a Ele. Alguém mais? Vinte e três. Jepianya devata bhakta jajante shradhayam vita tepi mameva kaunteya jajanti avidhi purvakam. Tradução: aqueles que são devotos de outros deuses e que os adoram com fé, na verdade, adoram apenas a mim, ó filho de Kunti, mas não me prestam adoração correta. Significado: pessoas que se ocupam em adorar os semideuses não são muito inteligentes, embora indiretamente essa adoração seja oferecida a mim, diz Krishna. Por exemplo, quando um homem, em vez de regar a raiz, joga água nas folhas e galhos de uma árvore e age sem conhecimento suficiente ou sem observar os princípios reguladores. Da mesma forma, o processo para prestar serviço a diferentes partes do corpo é fornecer alimento ao estômago. Os semideuses são, por assim dizer, diferentes funcionários e diretores do governo do Senhor Supremo. Deve-se seguir as leis feitas pelo governo e não pelos funcionários ou diretores. Igualmente, todos devem oferecer sua adoração apenas ao Senhor Supremo. Isso satisfará automaticamente os diferentes funcionários e diretores do Senhor. Os funcionários e diretores estão ocupados como representantes do governo. E tentar suborná-los é ilegal. Isto é aqui definido como avidya purvaka. Em outras palavras, Krishna não aprova a desnecessária adoração aos semideuses. Não é isso. Adorar o Senhor Deus é comparado a dar alimento para a orelha, para o ouvido, para o braço, que não vai satisfazer o ser. Aí se a gente dá alimento para o estômago,
O braço, a cabeça, os pés, tudo fica satisfeito. O corpo inteiro satisfaz. Adoração a Deus é assim. Não tem necessidade de adorar separadamente o semideus. Se alguém faz isso, indiretamente adora Cristo, porque eles são representantes de Cristo no mundo material. Mas fazem isso da maneira errada. Por isso que os profetas abraâmicos vieram do Oriente Médio. Eles eram politeístas, adoravam vários deuses. Aí Cristo enviou essas almas poderosas, Moisés, Jesus e Maomé, para falar: não, essa adoração está errada. Vocês devem adorar um Deus só. Deus é um. Adoração ao semideus é errônea, não vai levar a lugar nenhum. Igual o Cristo está falando aqui. Não significa a gente desrespeita semideus também, mas não adora eles. Não vai ter utilidade adorar eles. O nosso bem espiritual não vai ter utilidade nenhuma. Alguém? Aqui fala assim, ó, que essa adoração que eles adoram os semideuses, indiretamente está adorando Krishna. E a pessoa ela não pode pensar, mas eu estou adorando ele indiretamente. Não, você vai pensar assim, para que ela vai adorar indiretamente? Ela vai adorar direto. Eles não pensam assim. Eles adoram o semideus. Eles não pensam, estou adorando Krishna através deles. Senão, se eles pensassem, Shiva é um devoto de Krishna, aí tudo bem, a gente também faz isso. Às vezes não pensam em. Não adoram o semideus conectado com Cristo, entendeu? É separado. Mas de qualquer jeito, eles pensando ou não, eles são representantes de Cristo. Nesse sentido que eles adoram Cristo. Mas é inútil. A adoração deles é inútil. De maneira errônea. Não é autorizado no Gita nem no Srimad Bhagavata adorar o semideus. Krishna deixa claro aqui que é uma adoração errônea. Aí usou a palavra da. Como é que falou aí no final aí do verso? Mas fazem de uma maneira o quê? Qual palavra? No final do verso. Fazem isso de uma maneira. Isso aqui é definido como. Não, no final do verso. Mas não No me verso. peço. Ah, tá falhando o microfone aí. Não é uma duração correta. É, aqui está falando, mas eles fazem de uma maneira errônea, ou seja, não correta. Não, isso não é correto fazer isso. Adorar o semideus. Eles já adoram semideuses porque eles não aceitam os Shastras, né? As escrituras, né? Senão Apegado a eles não. atividades frutivas, igual falou aqui, a gente leu sobre isso. As pessoas menos inteligentes adoram o semideus para ter coisas materiais. Elas não têm fé em Deus e nem coisas espirituais. Elas desejam coisas rápidas e materiais, então elas adoram o semideus. Pode ser o passado das vidas, adorando assim, porque os semideus são os representantes, elas podem vir algum dia a ter fé em Deus. Mas enquanto não tiver fé em Deus, aquela adoração vai ser inútil. Vai continuar, inútil significa que vai continuar nascendo e morrendo, tendo que pegar o próprio karma. É só Deus que pode livrar a gente do karma. Mais ninguém. Por isso que um dos nomes de Krishna é Mukunda. Quer dizer que é aquele que
outorga liberação. A gente canta isso no segundo Kirtan, Mangala Arati. Alvibhavarishe shaloka praveshani dracharyo todiva bolo hari hari mukunda murari Rama Krishna Haya Griva. Um dos nomes de Krishna é Mukunda, aquele que dá a liberação. Só Krishna pode fazer isso. Nenhum semideus pode. Semideus só pode dar coisa material. E mesmo assim, pelo poder de Krishna, mesmo os materiais. Aí não pode dar liberação igual Krishna, Mukunda. Alguém mais nesse? Isha, se tiver pergunta aí, pode escrever. Aí, ó, Sam Prabhupada fala aqui, ó. Todos devem oferecer adoração apenas ao Senhor Supremo. Nem Krishna, nem Sam Prabhupada também encoraja ninguém a adorar sem Deus, hora nenhuma. Alguém faz isso é porque está indo E contra. Prabu, como que a gente pode fazer para ajudar uma pessoa que adora esse semideus assim? Ah. Vai. Se caso ela pedir alguma coisa, esse vai fazer o quê? Vai mudar ela à força? Não, sei lá. Igual o Eu estou evangélico perguntando. faz? Não, não, não. Negócio é a gente tem que praticar a gente. Se alguém quiser ajuda nisso, a gente dá como serviço. Não quer converter ninguém. Verdade é essa. Se alguém tiver aberto para escutar, deve falar. Se não, para que vai falar? Para arrumar a briga? O máximo que vai acontecer é isso. A não ser na página que a gente tem na internet, a nossa página, a gente faz o que quiser. Se a pessoa está lá, o problema é dela, tá, quem mandou ir lá, né? Aí é uma coisa. Agora, para os outros, se ele pergunta, se alguém perguntar alguma coisa, deve explicar o que os Vedas falam para o nosso maior bem-estar, de acordo com as escrituras. Só isso. Tem nada mais para fazer. Vai fazer mais o quê? Se a pessoa estiver aberta para escutar, a gente explica de acordo com o que está aqui escrito. E aí, aceitar ou não vai de cada um, né? Aceitar o Gita vai ser raro no Brasil. A gente tem que entender isso. Aí, se alguém tiver aberto para isso, fala de acordo com as escrituras. E aí, depende do entendimento da pessoa, ela vai entender ou querer seguir ou não. Aí vai de cada um. E falar para quem não quer escutar é ofensa também. Se a pessoa não mostra abertura, é ofensa falar para eles. Gita, final, fala isso também.
24. Você vê, nessa era escura, era de Kali, era de escuridão, hipocrisia, duplicidade e religiosidade, é raro alguém praticar o monoteísmo na prática mesmo. Bem raro. Então, você tem noção o tanto que é raro até mesmo na Índia, até mesmo na época de Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Uma das últimas coisas, antes de deixar esse mundo, ele falou algumas coisas para o discípulo. Uma delas foi essa: para eles não se sentirem desencorajados vendo que as pessoas não aceitariam a mensagem de Rupa Raghunatha. Para eles não se sentirem desencorajados, mesmo que ninguém aceite, para eles continuarem praticando. E ele falou isso lá na Índia, que é um país naturalmente piedoso e religioso. Que falar daqui? Então, essa mensagem serve para a gente. A praticar com firme fé e não sentindo desencorajado, mesmo que ninguém aceite essa mensagem. Essa deve ser a resolução mental e de um devoto que realmente quer praticar a Bhakti. Do contrário, se ele esperar coisas dos outros, pode-se vir a decepcionar e parar de praticar. O Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur falou isso na Índia, o que falar daqui, que é outra tradição. Uma pessoa para praticar isso aqui deve ter firme fé nas escrituras e boa associação e tentar. Com entusiasmo, dentro de casa, no dia a dia, sozinha, ela com ela mesma, através da oração, através do Mahamantra, pedindo a Deus por força. Só existe essa forma. Se ela não for firme nisso, ela vai ver que vai caindo. No final, vai sendo levada pela onda do mundo. Não for bem firme. Vinte e quatro. Aham hi sarva jagyanam bhokta cha prabhureva cha. Na tu mama bijananti tatuenatascha vantite. Tradução. Eu sou o único desfrutador e o único objeto de sacrifício. Aqueles que não reconhecem minha verdadeira natureza transcendental caem. Significado. Aqui se afirma claramente que existem muitos tipos de execuções de yagna, recomendadas nas literaturas védicas, mas, na realidade, todas elas destinam-se a satisfazer o Senhor Supremo. Yagna significa Vishnu. No segundo capítulo do Gita, se afirma claramente que a pessoa deve trabalhar somente para satisfazer a yagna ou Vishnu. Yagya, Yagna. yagya. Tradução de gya. A forma perfeccional da civilização humana, conhecida como Varnashrama Dharma, destina-se especificamente a satisfazer Vishnu. Por isso, Krishna diz neste verso: Eu sou o desfrutador de todos os sacrifícios, porque eu sou o Mestre Supremo. No entanto, as pessoas menos inteligentes, sem conhecer este fato, adoram a semideuses para benefício temporário.
Por isso, elas caem na existência material e não obtêm a meta desejada da vida. Se, porém, alguém tem algum desejo material que satisfazer, é melhor que reze por este desejo ao Senhor Supremo, embora isto não seja devoção pura, e assim logrará o resultado desejado. Ah, Krishna falando aqui, eu sou desfrutador e mestre sacrifício, portanto, aqueles que não reconhecem minha natureza caem. Aqueles que não têm fé na natureza, ou seja, que Deus é transcendental, existe e é transcendental, fica caindo e rodando nesse ciclo de nascimento, velhice, miséria, sofrimento e morte. Aqueles que não reconhecem minha natureza transcendental caem. Ou seja, aqueles que não têm fé em Cristo. O próprio Cristo está falando, aqueles que não têm fé em mim caem. Você vê, igual o Gurudeva falava, grandes líderes, Napoleão Bonaparte, Hitler. Quem mais? Stalin, grandes, Alexandre o Grande, imperadores do mundo. No final, o que aconteceu? A morte miserável, acabou tudo. Porque não reconhece a existência e natureza de Deus. E aí tem a vida. No final, miserável. Mesmo sendo poderoso nesse mundo, igual esses grandes imperadores foram. Mas se eles não reconhecem Deus, eles caem, ou seja, têm a vida miserável. Se reconhecer, tudo bem. Aí pode ser rei, pode ser o que for. Mas se não reconhecer, a vida é inútil. Valeu de nada. Só que isso está falando assim. Se não reconhece minha natureza, simplesmente eles ficam rodando no ciclo de nascimento e morte. Sem benefício nenhum. Então, hoje, nessa atual era, a maioria rejeita Deus e acha que vai muito poderoso. Não, eu vou fazer isso. Deus está fora de moda, é uma coisa morta. Eu estou vivo. Então eu vou fazer isso e tudo deve ser livre, é isso e aquilo. No final vem a miséria, sofrimento, morte, mais sofrimento depois. Depois volta para ficar rodando nesse ciclo de miséria e sofrimento. O próprio Cristo está falando aqui. Mas para aqueles que têm fé na natureza de Deus, que é transcendental ao mundo e universo material, então a vida é exitosa, cheia de deleite, a morte é gloriosa, e, igual o Christian falou, vai ser protegido por ele em todas as situações, seja na vida, seja na morte. Essa é a realidade. Aí, São Prabhupada falou isso. Se alguém tiver desejo material, é melhor orar para o Senhor Supremo. E pelo menos vai ganhar alguma coisa. E aí pode ser que depois aquele desejo seja purificado. Então, até nesse sentido, é melhor orar para Deus direto que para semideus. Pergunta.
25. Janti deva brata devam pitrin janti pitrivata bhutani janti bhuteja janti maja jinopimam. Tradução: aqueles que adoram os semideuses nascerão entre os semideuses. Aqueles que adoram os ancestrais irão ter com os ancestrais. Aqueles que adoram fantasmas e os espíritos nascerão entre tais seres. E aqueles que me adoram viverão comigo. Significado: se alguém tiver algum desejo de ir à Lua, ao Sol ou qualquer outro planeta, poderá atingir o destino desejado, seguindo princípios védicos específicos recomendados para esse propósito, tais como o processo conhecido como tecnicamente como Darshan, Puru Nan. Estes são descritos vividamente na porção dos Vedas, que trata das atividades fruitivas, a qual recomenda que se prestem adorações específicas a semideuses situados em diferentes planetas celestiais. De igual modo, pode-se alcançar os planetas Pita executando-se um yagna específico. Pode-se também ir a muitos planetas habitados por fantasmas e tornar-se Yoksa, Haksa ou Pisacha. Adoração aos Pisachas chama-se arte. Pisat. Pisacos. Chama-se artes negras ou magia negra. Há muitos homens que praticam essa magia negra e acham que é espiritualismo, mas essas atividades são inteiramente materialistas. No Brasil tá cheio, então. Da mesma forma, um É devoto puro. religião africana. É, basicamente tem a ver com isso. E tem também na Índia. Lá chama Tantra. Tantra quer dizer magia negra. Tem o centro deles lá em Guwahati. Faz sacrifício de animais. No Brasil também. E você vê que eles entram em contato com os espíritos. Ou seja, fantasma. Isso muitas vezes está relacionado com magia negra. É falado que isso é religião no modo da ignorância. As pessoas não vão para Deus. Elas vão ter com os fantasmas. Igual está falando aí. Da mesma forma, um devoto puro que se adora à suprema personalidade de Deus, sem dúvida alguma, alcança os planetas Vaikuntha e Krishna Loka. Através deste importante verso, fica muito fácil compreender que, se pela simples adoração aos semideuses, pode-se alcançar os planetas celestiais, ou pela adoração aos Pitas, alcançam-se os planetas Pita. Ou pela prática das artes negras, alcança-se os planetas fantasmagóricos. Por que o devoto puro não pode, com sua adoração, alcançar o planeta de Krishna ou Vishnu? Infelizmente, muitas pessoas não têm nenhuma informação sobre esses planetas sublimes onde moram Krishna e Vishnu. E porque não os conhecem, eles caem. Até mesmo os impersonalistas caem do Brahma Jyoti. O movimento da consciência de Krishna está, portanto, distribuindo valiosa informação à sociedade humana inteira, notificando-lhe que, pelo simples fato de se cantar o Mahamantra Hare Krishna,
É possível tornar-se perfeito nesta vida e retornar ao lar, retornar ao Supremo. Aí, se alguém adora o semideus, vai para o além do semideus. Se alguém adora Krishna, vai morar com Krishna, quando se tornar totalmente puro. Se alguém adora o fantasma, vai virar fantasma, planeta dos fantasmas. Não é, vai para o mesmo lugar, né? Tem gente que pensa assim, mas Krishna refuta isso aqui. Deixa claro que, de acordo com a adoração do indivíduo, ele vai para certo lugar. Não é que todas vai dar no mesmo lugar, não. Impossível. Por isso que é ver qualquer praticante, antes de começar a ver essas linhas, deve ver para onde que a alma vai, né? E tem gente que entra nessas coisas e não sabe para onde que vai depois. Acaba até entrando sem saber. Depois, quando quer sair, muitas vezes já era, está preso lá. Eu conheci pessoas assim. Depois arrepender, na hora de sair já era. E cria um vínculo com certas entidades e espíritos. E aí, como é que faz? A pessoa não tem força depois para livrar deles, fica com aquele encosto lá o resto da vida. Então, é bom saber aonde está entrando, né? Aonde que a alma vai, conectada com quem, depois da morte, qual planeta que vai. E não é que todos vão para o mesmo lugar, não. De acordo com a conexão, o tipo de energia e com o objetivo nosso, a gente vai ter com aquilo. A gente é sério na prática. Então, se alguém adora Deus de maneira séria, ele entra no caminho de Deus. Se alguém adora fantasma, ele entra no caminho do fantasma. Se alguém adora semideus, então pode ser que um dia ele vá para o planeta semideus, se ele for realmente piedoso. Esse é o negócio. Se alguém é inteligente, ele vai entrar no caminho de Deus, que é o único que dá uma liberdade eterna, uma felicidade eterna, liberdade eterna, fora de nascimento e morte, acaba o ciclo de nascer, adoecer, envelhecer e morrer. Krishna falou aqui várias vezes, a pessoa realmente inteligente vai adorar a mim. Krishna falando a mim. Então, alguém realmente inteligente vai adorar a Deus. Seja no islamismo, judaísmo, cristianismo ou vaishnavismo. São as religiões que levam a Deus. Então, se a pessoa é inteligente, ele vai entrar numa dessa, numa linha legítima, e vai adorar a Deus. Os outros são menos inteligentes. Ou seja, tolos. Eles não vão para Deus, nem começar o caminho. Ô Prabhu, só me responde, o senhor já explicou, mas eu não estou lembrado. Esses espíritos que vêm e interagem com essas pessoas que fazem essas magias aqui, eles estão ali no umbral? É. Chamado aqui é chamado de umbral, purgatório, tem várias camadas, mas todos eles estão ali. Porque não é possível conectar com espíritos evoluídos através de nada material, igual usa cigarro, tabaco, jurema, ayahuasca e álcool. Como que vai chamar alguém bom através dessas coisas? Isso é espírito viciado. Eles necessitam dessas coisas para descer aqui. Ou seja, um espírito sofredor que entra em contato. Espírito divino não precisa de nada disso. Só que é mais difícil conectar. Aí muita gente não quer praticar, porque é mais difícil, e aí entra na coisa fácil, né? Mas o fácil é isso aí, é o ruim. Tudo bem, para alguns pode ser que alguma coisa é melhor que nada. Pelo menos ela começa a ter fé que pelo menos existe um mundo não material, né? Pode ser que isso ajude na fé em Deus, naquele nível, né?
E se a pessoa vê ou entende que existem espíritos, ela pode vir a pensar, pô, se existe pessoas não em carne e osso em outras esferas, então a chance de Deus existir é grande. Aí ela começa a ter fé em Deus através disso, pode ser. Mas é um estágio quase muito raso, né, de fé. E baixo, né, porque as entidades também são baixas. São viciadas, sofredoras. Fazem coisas boas, mas desejando algo em retorno. Se não retorna, persegue a pessoa. A pessoa fica amarrada ali. Então, é uma coisa estranha. Mas para alguns pode ser que alguma coisa é melhor que nada. Dependendo do nível que é a pessoa, de escuridão, alguma coisa para ela pode ser melhor que nada. Nas tribos africanas surgiu lá, por exemplo. Para aquele tipo de pessoa, alguma coisa é melhor que nada. Pode ser, se ela não for muito maldosa. Dependendo do espírito, se ela ganhar alguma compaixão, pode ser que aqui ela ajuda muito gradualmente, com muito sofrimento, e vai ter que passar pelo aquele sofrimento dos espíritos também. Mas pode ser que ajude um pouquinho na fé, porque ela vai ter fé que existe outros lugares que têm vida, né? E tem gente que é cético, né? Acha que só existe a gente aqui nesse planeta, nesse carne e osso, e fora disso acabou. Tem gente que pensa assim. Mas quem vê esses espíritos, ele pelo menos ele tem certeza que não. Então aquilo pode ajudar de alguma maneira nesse sentido. Mas não é o caminho que vai conectar com Deus, isso é certo. Alguém mais? Eu, os índios também aqui morava no Brasil antes de chegados portugueses. Tinha algumas coisas também similar. Alguma coisa. Dependendo da alma, pode ser melhor do que nada. Mas não é nem o começo da conexão com Deus real da coisa, Bhakti. E o destino também não jamais é os planetas de Deus também. E também é bem árduo e bem sofrido. Tal caminho. Mas pode ser que alguma coisa seja melhor que nada. É que sabe por que eu perguntei, Prabhu? Porque assim, ó, lembra que eu tinha falado com o senhor que tinha um rapaz aqui que recebia um espírito e as pessoas iam lá e ele falava coisas da vida, curava, um monte de coisa. E agora, semana retrasada, saiu aqui que o cara estava aplicando golpe, sabe? Daí até correram com o homem daqui. Daí eu. Não, isso acontece direto, justamente por isso, que o espírito não é desenvolvido para fazer tipo de trabalho, principalmente para muita gente. Ele tá em coisa de evolução, ele não é apropriado para fazer certo tipo de trabalho. Então, ele tem os defeitos dele. Então, quando surge a oportunidade, ele vacila. O problema é esse. São almas que imperfeitas e cheias de vícios, cheias de sofrimento que, para acabar, para tentar livrar eles lá, eles tentam fazer algum bem aqui na Terra, mas cheio de defeitos, cheio de problemas. Então é um Agora, caminho bem penoso esse aí. Pode ser
É, depende, comparado com alguém que é totalmente cético, pode ser que muitas vezes um desses aí seja até melhor, porque pelo menos ele acredita em alguma coisa. Tem algum tipo de fé, mesmo que baixa, mesmo envolvido, né? Comparado com alguém que não acredita em nada, ou seja, um ateu, ou com alguém que é contra Deus, que a maioria dos ateus, na verdade, muitos deles, pelo menos, são não é que eles são ateus, são contra Deus, têm raiva de Deus por algum, talvez algum um defeito individual deles que atribui a Deus, ou então as misérias do mundo que põe na conta como se Deus fosse culpado. E aí cria aquilo, então alguma coisa é melhor que nada, né? Esses outros sofrem bem mais, aqueles que não acreditam em nada ou que são contrários a Deus, esses sofrem bem mais. Esses muitas vezes vão ter que ir para o inferno, nenhum umbral aceita eles. É que assim, para poder, o pessoal me perguntou, né? Bah, o que que tu acha Eles vão desse sofrer cara? ainda mais. Viu, para poder, me perguntaram o que que eu achava desse rapaz, né? Eu falei assim: olha, cada um é atraído pelo desejo, né? As pessoas vão lá com o objetivo de, sei lá, curar material, né? E são atraídas por isso. Se a pessoa tivesse devoção em Deus, ia procurar Deus, né? Não ia procurar um espírito, né? Tá sem o áudio. E tudo procura por cura material, como se o corpo não fosse envelhecer e nem morrer. Não, eu tô com áudio aqui. Tudo procura foi pro corpo material. Você está escutando aí, todo mundo? Tô escutando. Eles procuram pro corpo material essas coisas, como se o corpo não fosse envelhecer, nem adoecer, nem morrer. Então é uma coisa, o que que significa? Desenvolvimento deve ser da alma, do espírito. Eles esquecem disso. Desenvolvimento deve ser espiritual, não corporal ou físico. Fica desesperado por físico, esquece o desenvolvimento interior da alma. E quando envelhecer o corpo fraquejar, como é que vai fazer? Vai parar com a velhice? Como? Igual uma vez eu ouvi de um mestre do Santo Daime que uma pessoa foi para ele, já estava meio, estava doente. Não sei se ela tinha uns 60, 70 anos e foi, fez um ritual, a pessoa curou da doença. Passou 3 anos e ela morreu. Aí você pensa, que benefício que teve nisso? Todo esse trabalho, jejum que fez, curou, ó, que milagre, depois de 3 anos morreu. Qual foi o benefício nisso? Se não teve um desenvolvimento espiritual, qual foi o benefício? Nenhum. Viver mais 3, mais 10 ou 20 e morrer sem desenvolvimento espiritual, qual foi a diferença? O máximo vai fazer mais karma para sofrer mais depois da morte. O máximo vai acontecer. Que benefício que teve nisso? Zero. Então, primeira coisa, por isso que no Gita, a primeira coisa que Krishna fala é Atma Tattva, é discernir a alma diferente do corpo, o real ser do falso ser, real eu do não eu, real eu é a alma, o corpo não é o eu, o corpo está sempre trocando, o eu é a alma, que é eterna. Esse é o primeiro ensinamento do Gita, Krishna fala para Arjuna, Atma Tattva. Isso deve ser compreendido primeiro. Do contrário, fica apegado ao corpo. Como que vai adorar a Deus apegado ao corpo? O corpo não vai para Deus, o corpo vai ficar na terra, apodrecer aqui. O corpo não pode entrar em contato com Deus, que ele é material, Deus é transcendental, como vai entrar em contato? Possível.
O vida espiritual deve ser realmente espiritual, não vida espiritual e ao mesmo tempo vida material. Aí é vida material, não é espiritual. Eu vou para um trabalho espiritual. O que que eu vou pedir lá? Que a pessoa cure, ou o espírito cure minha doença física. Que tipo de trabalho espiritual é esse? A doença é física. O benefício espiritual nisso? O espiritual significa o desenvolvimento do espírito na relação dele com Deus através da devoção. Isso é a vida espiritual. Não só a nossa linha, nas outras também, abraâmicas fala a mesma coisa. Isso é real vida espiritual. É bruxa também. Pichat significa bruxa, que falou aqui. Esse tipo de espírito também faz magia negra. Bruxas, pichat. Yakshas, espíritos demoníacos, fantasmagórios. Olha lá, São Prabhupada fala, eles pensam que essas práticas é espiritualidade, ó, mas tais atividades são completamente materialistas. Tem nada de espiritual ali. É só querer coisa material. Nada de espiritual. É, no Brasil tem muito disso pela. Interesse, várias religiões, culturas diferentes, espiritismo misturado com outras coisas, tem muito dessas coisas aqui, mas isso não é espiritualidade. Eles acham que isso é espiritualidade, mas na verdade é materialismo. É o São Paulo falou aqui. Mas na verdade não sabe o que é real espiritualidade, não tem nem ideia. Acha que espírito fantasmagórico é espiritualidade, aquilo é materialismo, estão apegados a coisas materiais, não a Deus que é espiritual. Nem mesmo aos sábios ou aos anjos que falar de outras coisas, ou seja, são materialistas. Tem nada espiritual ali. É, pensa que só porque a pessoa, o espírito, não está em carne, ela é espiritualizada. Não. Ela pode ser materialista e não está em carne. Pode estar sofrendo e não está em carne. Pessoas que estão no inferno, elas estão sofrendo, elas não estão aqui igual a gente, carne e osso. Mas não é porque elas não estão em carne e osso que elas não são materialistas, elas estão sofrendo. Purgatório é a mesma coisa. Tem certos espíritos fantasmas agora que eles estão sofrendo. Não é porque eles não têm corpo material que eles são espiritualistas. Não, são materialistas. Mesmo estando no corpo de fantasma ou espírito. Espírito aqui significa fantasma. Muita gente mistura consciência de Krishna com essas coisas. É por isso que eles não progridem em nada, consciência de Krishna. No final, acaba perdendo a fé. Mistura as coisas, não tem nada a ver com Krishna.
pela falta de entendimento, bom entendimento, não consegue progredir nada, que é contra a palavra de Krishna, são dos Vaishnavas. Existe aqui no Brasil muita gente faz isso. Infelizmente, é a realidade. Alguém pergunta aí antes de cantar? E não, então vamos lá. Vou descer lá na sala para você, só um segundo. Sem problema, porque é verdade, se eles fossem espírito, não fossem materialistas, eles não voltavam para a Terra, né? Para reencarnar, né? Ia querer saber o que de entrar em contato com a Terra, se estivesse conectado com coisa mais elevada. É verdade, agora é uma boa para mim, quando eles me perguntar, para me explicar. Você vê, os semideuses não estão preocupados em vir aqui, para quê? Se eles estão lá melhor lá, Sim. no planeta Swarga Louca, para que eles vão vir para cá? Os anjos, a mesma coisa. Eles entram em contato com pessoas que estão procurando coisas elevadas, realmente divinas. Aí pode ajudar alguma coisa. Os anjos podem ajudar a conectar com alguns seres mais purificados, mais realmente espiritualizados. Eles estão livres. Esses espíritos, esses que vêm e falam, nem esse rapaz aí, eles pegam as pessoas apavorado, né? E despreparado, daí Tudo fala é, a qualquer maioria, coisa, a pessoa acredita. não, às vezes ele até sabe mesmo. Eles até falam, ó, auxiliam, ó, nesse sentido, mas é porque a maioria das vezes elas são medrosas, esse tipo de pessoa. Tem muito medo dentro delas. É um karma de ser muito receosa e muito medo. Aí o medo faz procurar controlar a situação. E aí esse medo faz leva ela a ir nesses lugares para querer saber o que está acontecendo ou fazer alguma coisa para controlar uma situação. Mas o que leva é o medo, pela falta de fé, justamente pela falta de fé. Aí procura essas coisas mais baixas. Mas assim, por bom de conversando, sabe? Eu conversando assim, explicando para um rapaz. Falei assim, cara, hoje se tu chegar num lugar, depende da tua idade, se tu é casado, a pessoa vai falar mais ou menos alguma coisa assim, que é a coisa óbvia, entendeu? O que está acontecendo com a sociedade hoje. Você Não, vai lá mas, ajudar? mas se for sério o negócio, a pessoa, o espírito verifica a vida de outras pessoas, entendeu? Detalhes. E tenta ajudar no objetivo da que foi pedida a ajuda, entendeu? Só que vai ter um custo isso. Quando voltar, vai voltar dobrado para a pessoa. O espírito vai cobrar também essa ajuda, entendeu? Porque ele está apegado ao resultado. Não é um Niskama Karma Yoga de fazer sem desejar nada em troca, não. Sim, porque o Esse não espírito também está com interesse, né? está apegado, ele não é um espírito evoluído que faz sem esperar nada em troca. Quem faz isso é os espíritos que estão em Mahaloka, que é o primeiro planeta dos sábios. Esses outros são fantasmas, eles não estão nesse. Então a pessoa procura isso, acha. Vai ter um conforto momentâneo, depois ela vai ver que voltou dobrado para ela o sofrimento. Mas no estado de desespero, de medo, já reparei que quem procura isso tem muito medo dentro deles, das situações. E aí procura isso para tentar controlar a situação e tentar cobrir, é igual que tampar o sol com a peneira, cobrir o medo através desse tipo de controle. Mas não adianta nada, piora depois.
Pode até conseguir durante algum tempo, depois piora, volta dobrado. O espírito tinha pedido quase 1 milhão de empréstimo aqui. Queria Ah, entender o cara. tem de tudo. Tem de tudo. Correr avassourado. Um amigo meu falou que queria a mulher de volta, foi numa mulher, a mulher falou que ia fazer de graça, mas tinha que comprar a vela. Aí ele perguntou quanto que é a vela, a mulher falou R$ 1.000. Ah, que bom, ela falou que não ia cobrar, não, mas a vela era R$ 1.000. Essa foi boa. Aí o que aconteceu? Ele pagou a vela. Teve aqui em casa, tem uns 2 meses, já teve duas namoradas depois daquilo, a antiga não voltou, as outras duas largaram ele de novo também e tá na pior. Ou seja, voltou dobrado para ele. Adiantou nada. Bom, ó. Vishnu Padaya, Krishna Prasaya, Krishna prestaya bhutale Srimati Bhakti
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj ki jai. Om Vishnu Pad Shila Bhakti Vala Tishna Goswami Guru Maharaj ki jai. Jai Om Vishnu Pad Shila Bhakti Jivan Acharya Maharaj ki jai.
Jai Om Vishnu Parshila Gaur Govinda Swami Maharaj Ki Jai Om Vishnu Pad Shila Bhakti Vedanta Swami Prabhupada Ki Jai Jai Param Gurupad Padma Shila Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj Ki Jai Jai Shri Rupa Nuga Guru Varga Ki Jai Jai Shila Prabhupada Saraswati Thakur Ki Jai. Jai Sad Goswami Prabhu Ki Jai. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktavrinda Ki Jai. Shri Bhagavan Nrisimhadev Bhakta Prabhar Prahlad Maharaj Ki Jai. Ramacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Srimad Bhagavata Ki Jai. Todas as glórias aos devotos reunidos Ki Jai. Sri Harinam Sankirtan Ki Jai. Nitai Gaur Premanande Hari Hari Haribol. Hari Muito obrigado. Boa noite a todos. Boa noite, Haribol. Prabhu. Obrigada, Prabhu. Boa noite. Boa noite, Haribol.